Fala, seus filhotes de rato! Começando mais uma gameplay de Assassin's Creed Black Flag e hoje eu vou comprar 100 peles de porco selvagem. É pele ou é couro? 100 couros de porco selvagem. Bora lá, galera! Começar aqui, custa 1.500, vai dar uns 150 mil por aí. Vamos que vamos! 1. Quarenta e nove, 50. A gente já chegou na metade. Bora lá. 51. 99 e 100. 100 couros de porco selvagem. Vamos só confirmar aqui. Rapidinho. Porco selvagem, 100 couros. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Meta de 100 likes nesse vídeo. Um like para cada couro de porco selvagem. Que deu um trabalhinho juntar dinheiro, galera. Tamo junto e falou!